É, rapaziada, é isso mesmo que vocês leram no título do vídeo, um novo GTA da Rockstar Games. Rapaziada, calma, calma, que não é um GTA 6. Porém, hoje eu vou estar explicando pra vocês e mostrando todas as imagens totalmente inéditas do novo jogo da Rockstar Game, do novo GTA, né, rapaziada? Então, antes de qualquer coisa, deixa muito like, isso me motiva, rapaziada. Vou estar trazendo mais conteúdo totalmente diferenciado pra vocês, com mais qualidade e com mais exclusividade, beleza? É, rapaziada, já faz aí mais ou menos uns 8 anos que a Rockstar Games não anunciou mais nada, né? Mais nenhum GTA. E hoje, dessa vez, né, rapaziada, venho estar anunciando o novo GTA deles. Porém, não vou estar deixando para download na descrição, porque ainda não foi divulgado o download, não foi disponibilizado. Venho estar trazendo para vocês. Então, assim, rapaziada, vou estar explicando tudo do jogo para vocês agora, beleza? Esse aqui, rapaziada, o nome desse GTA é um GTA The Trilogy, certo? Mano, desde já a gente já pode estar percebendo que isso aqui mais ou menos pode até ser uma prévia do GTA 6, né, rapaziada? Mas não. O que acontece, rapaziada? Esse jogo aqui, ele vai ser totalmente diferenciado, por quê? Ele vai ter aí, rapaziada, uma mistura de três títulos da franquia, que são o GTA San Andreas de 2004, GTA Vice City de 2002 e o GTA 3 de 2001. Rapaziada, o que acontece? Esse jogo aqui, ele vai ser uma compilação dos três jogos, certo? A gente não pode esperar uma qualidade gráfica tão absurda, porque o que acontece? Ele não é um GTA 6 da vida, certo? Pelos trailers, a gente pode estar observando que ele vai ser um jogo bem parecido com essas três franquias, certo? E assim, a gente tem que valorizar bastante. Esse aqui é um jogo, né, que vai funcionar em PC fraco, porque ele vai ter uma mistura de três jogos, três títulos aí da franquia que são para PC fraco, certo, rapaziada? Provavelmente, no início do lançamento desse jogo, ele poderá ser pago, certo? Poderá ser pago. Porém, rapaziada, o jogo vai ter disponibilidade nas plataformas de PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox e entre outros, rapaziada. Mas o mais bacana de tudo ainda que eu achei desse game é que ele vai ser disponibilizado logo após ser lançado para computador, né? Para a plataforma de iOS e de Android, rapaziada. Isso mesmo. Mano, o jogo vai ser incrível, vai ter uma mistura aí totalmente diferenciada dessas três franquias, certo? Acredito eu que a qualidade gráfica do jogo, rapaziada, não será absurda, certo? E assim, rapaziada, tudo que eu tô trazendo pra vocês hoje são todas aí as imagens, tudo que já foi disponibilizado do jogo, certo, rapaziada? E se você quiser saber mais, eu vou estar deixando um link aí na descrição do vídeo, lá pelo meu site, certo? Onde tem algumas imagens disponíveis do jogo. Jogo, certo? Onde você pode clicar e tá olhando lá tudo certinho sobre o game. E lembrando para todos vocês, né, rapaziada, essa versão ainda será lançada ainda esse ano, certo? Todas as informações que eu tô trazendo para vocês são as últimas, certo? Informações, tanto como imagens, certo? Tô disponibilizando tudo aqui em primeira mão para vocês. Esse aqui é um GTA que a gente precisa bastante valorizar, como eu falei para vocês. Porque, mano, tenho certeza que vai ser um absurdo, vai ser um estouro e muita gente vai baixar. Vamos esperar para ver o que, que vai dar, rapaziada. Se inscreve aí no canal que eu vou estar trazendo todas aí as novidades do jogo para vocês, beleza? Então deixa muito like, eu vou ficando por aqui. Esse é o novo GTA totalmente remasterizado, totalmente misturado com esses três títulos, certo? Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele like, vou ficando por aqui. É nóis, rapaziada, e tei, tei, tei.